Ninho de vovó. É, vovó. Calinha, aí, vovó. Também ele queria pegar também, ó. Tá ficando sozinho, é? É. Ninho de vovó. Tá ficando sozinho, é? Tá sozinha, brincando, é? Eu queria que começa a gatear. Ei, querido, sim. É, vovó. Vou dar-se no chão, pra você aprender a gatear. Toma, dura forte, Zé. Pra levar os terminais de batimento, pra fazer pra tampar os buracos aí, todinho. E retocar aqui em cima aqui.